passar para vocês. Pessoal, essa importante fortaleza aqui, localizada na cidade de Lima, aqui no Peru, a Fortaleza Real Felipe, é um complexo arquitetônico histórico militar, pessoal, construído na Baía de Callao. Esse passeio aqui é ideal, pessoal, para quem está saindo do aeroporto, porque não faz parte do roteiro turístico que se concentra ali na região de Miraflores. Então, minha sugestão é que vocês saiam do aeroporto e já venham aqui para a região de Callao, nessa imensa construção aqui. Essa fortaleza, gente, extremamente super bem conservada, tá? Aqui, gente, a gente vai achar toda uma história do Peru na época das invasões de corsários e piratas, tá? Vão estar expostos armamentos da época, roupas, enfim, são vários ambientes, né, divididos aqui no castelo, inclusive até os presídios na época. É um passeio bem familiar, extremamente bem conservado, um lugar realmente muito bacana para se conhecer em Lima. Aqui é o mapa da fortaleza. Vocês podem observar aqui que é em forma de pentágono, né? E aqui tá dando todas as onde a gente está e o que se tem para fazer. Claro que isso aqui, a gente, demanda bastante tempo, né? Então, quem tiver com o tempo sobrando... Ah, gente, outra coisa, tem uma vista noturna. Parece bem interessante, porque vocês vão ver que o castelo, ele tem... Olha o mar lá. Conservado, tem os presídios que foram usados para pegar os piratas da época. E eu acredito que deve ser bem bacana o passeio noturno. Vou mostrar pra vocês agora, gente. Ó, olha que amor essa ponte que dá acesso aqui. É uma torre. Olha que graça. Tá? Tudo muito extremamente conservado. Olha que lindo. Ó o símbolo ali do... E aqui você entra e se diverte. Perde também, gente, porque é bastante túnelzinho, mas é bem iluminado, bem lindo, nada de... Esse dia tinha bastante turista. Ó, aqui é minha produção. Só ficar trancafiado nesse corredorzinho. Que horror, que agonia. Não tem janela do lado externo. Cartagena, essa fortaleza é bem parecida, bom, estilo espanhol, né? Ó, deixa eu ver se consigo. Ali, ó, ao Pacífico, ali o fundo. Olha que lindo. Lá no fundo, a cordilheira. Canhão extremamente bem conservado.
sala grande. Pessoal, vou finalizando aqui o vídeo na Fortaleza Real de São Felipe, localizada aqui em Lima, Peru. Bem íngreme. Um ótimo passeio, até para quem tá com criança, tá? É isso, pessoal, vou finalizando aqui com essa linda vista aqui do passeio, tá? E até os próximos vídeos.